Chegamos, Super Saiyajin! Eu já tô aqui, nível 2. O geladinho ainda nem é Super Saiyajin, você é muito fraco, cara. Que isso, então vem cá, vem cá. O que você tá falando, ó? Olha meus poderes. A gente tem que evoluindo as nossas energias e nossos poderes, porque assim o nosso cabelo e a nossa força, no caso o nosso Ki de Super Saiyajin, vai mudando. Gostei. É esse o nosso objetivo. Eu já evoluí duas vezes, porque eu fui só testando aqui. E aí agora o meu cabelo e a minha cauda aqui do Goku está brilhando. Ó, a sua ainda tá fugindo de gelo, cara. Ó, é assim que eu comecei, geladinho. Olha aqui pra mim. Eu tô te vendo. Ali nos ataques, a gente pode ir mudando, ó. Se vai mudando aqui, ó, vezes 100. Super Saiyajin falso. Aqui o Super Saiyajin um pouco mais forte. E aqui o que eu acabei de desbloquear. Que no caso aqui, as nossas transformações. E isso faz a gente ficar cada vez mais forte. Forte e ganhando mais poderes, ó. Esse aqui, como é o Super Saiyajin já topzão, eu já tô no vez 1.6. Então toda vez que eu vou dando soco, chute, essas coisas, a gente vai ficando mais forte. E geladinho, eu tô vendo que tem uns baús aqui, umas moedas, cara. Eu vou então, pegar, hein? Eu tenho moeda. Onde que abre essas coisas que usa? Aqui, ó, prêmio diário. Ganhei 15 mil moedas. Pega aqui também. Aqui tem uma esfera, uma cápsula Super Saiyajin. Tá precisando de 100 de energia pra entrar aqui. Esse é você? É eu? Que isso? Ai! Que isso? Sai! Não! Super Saiyajin de gelo, é muito fraco. Por que, você ainda fez isso comigo? Cara, você precisa ser mais forte ainda, geladinho. Falta muito, cara. Falta muito. Ó, geladinho, aqui temos algumas esferas do dragão, que é como se fossem os pets. Eu não sei como ainda, a gente tá aprendendo, mas eu ganhei isso daqui, ó. Acabei de ganhar o homem tartaruga. Ele me dá mais 15%. Eu vou vir aqui no treino e melhorar, ó. A gente vai gastando dinheiro e equipando a nossa força. Eu já tô com os punhos de chama. Mas isso significa que agora, quando eu bato, geladinho, eu ganho aqui 25 mil de força em um soco. Antes eu ganhava 12, cara. É, antes eu também tava fraquinho, fraquinho. Deixa eu ver agora como que tá minha força. Aí, eu tenho punhos de fogo. Você tá fazendo as missões aqui? Com o Goku? Eu não. Tem que fazer. Eu faço. Que ela dá bastante coisa também. Ah, eu fui fazer a missão do Goku, agora eu tô de Goku aqui com o cabelo preto. Olha só, virei Super Saiyajin. Boa. Ai, ai, mas é muito fraquinho ainda. Sai, toma. Que isso? Nós dois. Um deu soco no outro e os dois virou pedacinho. Ah, eu já tô no nível mítico, geladinho. E como que sobe de nível? Que é depois do nível Super Saiyajin acendido, tem o nível místico, que é o cabelo do Goku normal, cara. Pra você subir de nível, é só você ficar treinando. É, eu tô treinando, você acha que não? Agora, eu vou evoluir aqui os meus poderes de habilidade, geladinho. Eu vou ter que brigar. Você tomaria cuidado, Lopers. Nossa, o cara é muito forte. Toma cuidado, Lopers, eu falei pra você. É impossível acabar com esse Goku aqui. Ele é o Super Saiyajin mais poderoso. Lopers. Nossa, o cara devia ser Super Saiyajin 1 milhão. Deve ter algo interessante nesse acampamento. 10k de energia, 20% de boost. O quê? Eu preciso te mostrar. Eu virei Super Saiyajin nível 3 com cabelão gigante. É sério isso? Eu descobri pra que serve quando a gente dá aquela agachada, sabe? É pra recuperar a energia azul ali, que é o poder que a gente corre. Olha pra mim aqui, cadê você? Olha, aqui no acampamento. Que isso, olha o teu cabelo, o jeito que tá. Eu quero evoluir, geladinho. Pelo que eu tava vendo aqui, ó, eu sou ainda classe baixa. Pra eu ficar no nível aprendiz, eu preciso de 2 milhões de poderes. Quando eu tento dar soco, eu já tô na força máxima. Agora, as minhas flexões aqui, que no caso é pra resistência, ainda não tá no máximo. E eu também preciso evoluir aqui o meu poder de energia no máximo. Aí sim eu vou conseguir ir pro nível aprendiz. Geladinho, eu acabei de ver você se transformando, cara. Verdade, agora que eu reparei. Eu consegui o primeiro rápido, geladinho, porque eu tinha gastado todo o meu dinheiro no primeiro lá, no treino, sabe? Sim. Na força. Nossa, e é legal que agora eu consigo dar dois pulos, ele virou um mortal, parece. É, dá pra dar dois pulos, isso é muito bom. Lopers, eu tô voando. Como que você tá fazendo isso? Não sei, eu tô voando. Eu preciso voar. Que legal. É só apertar espaço que eu voei. É, Mac. Acabei de habilitar um poder. Nossa, eu tô ganhando 12 mil de energia. Agora sim tá vindo bastante. Agora só falta a flexão pra eu conseguir evoluir. Consegui já. Esse aqui é o céu. Acabou de... Eu tô vendo aqui, ó, uma pessoa misteriosa falando. Com certeza é o céu, geladinho. Eu conheço esse cara. Ó, eu acabei de evoluir pro aprendiz. O super macaco. Não, mas ele é muito forte. Eu não tô nem dando nele. Não. Você já foi pro nível aprendiz? Sim, eu tô. É, aí
Reseta todos, agora meu Super Saiyajin resetou, eu não tenho mais o cabelo. Só que eu continuo com o mesmo nível de força. Evolui mais. Eu tenho aqui uma missão que eu tenho que pegar 5 moedas, então já volto. Eu também quero ganhar agilidade. Quando a gente pula e corre, a gente ganha muito isso. Então, meu geladinho, eu vou começar a correr aqui, porque Lopes, talvez é por isso que você evoluiu e conseguiu voar, porque a sua agilidade tá alta. Eu tô aqui na cidade, eu estou indo numa ilha voadora. Tem uma ilha voadora que tem uns anéis que você passa e ganha moeda. E eu preciso evoluir, a classe tá falando. Eu vou treinar aqui, melhorar minha resistência, que tá bem fraca. E vou fazer muita flexão. É, Lopes, tô achando que você tá fraquinho mesmo. Calma, cara, eu vou me tornar o maior e mais forte Super Saiyajin. E sabe o que você é legal? Vai ver, geladinho. Eu tô voando e dando soco no ar, ao mesmo tempo que eu tô ganhando agilidade e força. Olha, eu achei um baú vermelho escondido na árvore. Será que dá pra pegar? Peguei! Ganhei mais 5 mil. Vou aproveitar agora e vou vir no treino e vou evoluir mais. Achei um negócio aqui de vezes 2, geladinho. Você achou o quê? Um lugar de treinamento aqui que eu consigo vezes 2 é força. Que isso? Mas como? É aqui, ó. Aqui atrás. É só você vir aqui que você consegue, ó. Eu tô ganhando quase 100 mil. Se eu venho longe disso... Ah, é aqui? Começa a ganhar 50. É aqui, ó. É só você vir e clicar nesse manequim aqui. É o quê? É bater nele? Aham. Ó, eu tô ganhando 20 mil de força. Eu tô ganhando 100 mil. Que isso? E olha aqui, você viu meus dois personagens tá aqui comigo? É, tô te achando... Eu não vejo seus personagens. Eu tô achando você um copião. Você tá com punhos de lava, cara. Tá me copiando. Olha só, um meu tá nível 20 e o outro tá nível 12 já. Eu vou fazer aqui também, ó. Tô treinando resistência aqui. Aqui eu ganho o dobro. Eu quero saber quando que eu vou evoluir. Próxima vez que a gente consegue evoluir aqui é simplesmente 50 milhões. Eu já tenho 20. Eu vou ir treinar normal, mas eu tô indo atrás das missões. Eu tenho que ir voando pegando aqui uns anéis. Evoluir, geladinho. Pra qual você tá agora? Tô com cabelo. Cabelo muito maneiro, um cabelo meio verde. Como assim? Você ainda não adquiriu o seu boneco de pano do Lopeira Bananeira? Olha como ele é bonitinho, ele é articulado, ele mexe, ele é fofinho. Garanta já o seu nesse QR Code ou na descrição, na loja do Lopers. Cabelo que brilha, eu sou um Super Saiyajin muito forte. Lopers, achei uma casinha aqui. Onde você tá? É numa ilhazinha que tem uma casa. Ah, é o código secreto. Código ativo, Lopers. Uau. É um atrás da casinha Kami. Tem que escrever K-A-M-E e exclamação. K-A-M-E exclamação. É. Deu certo? Vezes 3 tudo agora. Você consegue voar? Não. Como não, Lopers? Não, mas é porque meu nível de habilidade ainda é muito fraco. Cadê você? Eu tô lá no acampamento. Chegando, Lopers. Você vai ver o mestre das sombras voando, ó. Tô no acampamento. Tô aqui do lado. Que isso? O cabelo tá vermelho. É, cadê você? Você é um Super Saiyajin muito forte. Aqui, vem cá, ó. Me siga. Calma aí, cara. Eu não tenho essa velocidade toda, não. Eu nem sabia que eu tava tão rápido assim. Tem casinha aqui, essa cidade é gigante. Tem que ir agora, aqui ó, no meio da montanha. Interessante, nossa, tem um monte de coisa aqui. Ah não, é na outra personagem. Aqui ó. Calma aí, deixa eu ver onde que é mesmo. É aqui mesmo, só subir essa montanha. Olha, tem um negócio, dá pra capturar a bandeira aqui. Pera aí que eu preciso capturar isso. Isso aqui vai fazer eu ganhar orbe. Que bandeira, cadê? Aqui ó, eu já tinha visto um lugar desse. Sai que eu tô capturando, cara. Aqui mas ó, que captura? Tá com meu nome. É só ficar em cima. Evoluir meu cabelo mais uma vez. Nossa, geladinha, esse negócio aqui é muito bom. Esse negócio aqui de bandeira faz a gente ganhar orbe sem parar o tempo todo. Vou evoluir aqui minha agilidade. Agora sim eu vou ganhar bastante. Nossa, agora eu tô ganhando bastante agilidade, geladinha. Acho que agora eu vou conseguir voar, cara. Lopes, você não vai acreditar. Okay. Eu achei um lugar que tem um boost de força de 100 vezes. O meu soco tava dando 1 milhão. E agora com isso... Aonde? Eu vou evoluir. Apareceu pra mim evoluir. Na verdade, evoluir não. Meu soco chegou no máximo. Que isso? É, quando chega no máximo, você tem que ir pra outras coisas daí. Consegui aqui. Resistência. Minha resistência tá aumentando muito agora. Geladinho, eu tô quase conseguindo upar de nível. Boa. Sabe ali no Envolve? A gente até agora, aqui ó, somos um aprendiz. Agora eu vou pro Kami. Vezes 3 todos os poderes. E aonde que... Ah, eu achei aqui um lugar. Ah, é aqui onde você tá. É, cara, é aqui mesmo. Aqui é vezes 20. Quantos que você tá ganhando? Vezes 20 também. Eu tava ganhando 240 mil. Eu tô ganhando 409 mil. Ó, apareceu aqui o máximo também. Evoluir. Consegui evoluir agora, Lopes. Progresso será redefinido. É, eu também estou no vezes 3.
Tem uma missão aqui do pescador. Vamos realizar agora. Eu tava vendo aqui no mapa, ó, que mostra algumas coisas. E parece que nessa ilha aqui do lado, onde tem essa pequena casinha, é onde dá pra fazer simplesmente muita flexão e ganhar muito poder. Ó, tem um código secreto aqui também. Ah, esse aqui eu já usei. É aí que eu vou nessa casinha fazer flexão também. Que isso? Eu ganhei 2 milhões de repente. É no cantinho da ilha aqui, geladinho. Aqui onde eu tô. Tem alguns pontos do mapa, ó. Tá mostrando aqui que a gente ganha muito, ó. Lá numa ilha voadora, ganhamos 5 milhões de força e 5 milhões de energia. Nossa, é bom demais isso. Quanto que você tá ganhando por flexão? 1 milhão e 900 mil. Que isso? Eu já tô no máximo, Lovers. Um que eu quero conseguir muito agora é aqui o nível de Ki. Que eu acho que é isso aqui que faz voar também, geladinho. Que até agora esse foi o que eu menos evoluí. Aqui no mapa eu tava vendo que mostra aqui, ó. Nesse lugar. Eu só preciso achar. Ah, ah, é no disco voador, acabei de achar. Agora eu vou ficar aqui, ó, meditando pra evoluir os meus poderes. E eu ganho só 8 milhões, geladinho. Loppers, aqui no soco eu tô ganhando 1 milhão. Que isso, 8 milhões é muita coisa. Cheguei no máximo aqui de energia. Vou comprar o próximo pet aqui, vamos ver. Esse aqui é diferente. Ganhei um cara aqui do time do Saiyajins. Ó, esse aqui ele me dá mais força, gostei. E ainda, geladinho, eu só não sei como voar, cara. Quanto de agilidade você tem, hein? Eu? Deixa eu ver aqui, 3 milhões e 200. É, eu não sei por que eu não vou, eu tenho 27 milhões de agilidade. Ah, geladinho, o Goku que me ensina a voar, cara. Eu precisava ganhar de 1000 de energia e 1000 de... Ah, nossa, que fácil. Consegui chegar aqui, vamos completar a missão dele. Eu acho que agora eu consigo voar, hein? Boa! Era tão fácil. Oh, e geladinho, eu já consigo evoluir pro nível 4. Nível 4 já? É. Você tá conseguindo evoluir muito rápido. Aí, agora eu vou. Agora você vai ver a diferença que dá, Lovers. Nossa, agora sim, olha isso. Eu posso voar, ver tudo. E eu vou lá em cima na ilha. Mas antes, olha isso aqui. Dá pra pegar as moedas. Que isso, agora a coisa ficou boa. Ganhei um monte de dinheiro. No mapa tá dizendo que é bem aqui do lado, geladinho. Será que é nessa parte aqui? Onde é que é? Será, hein? Pra conseguir os 5 milhões lá. Então, eu não sei, eu fui aí, mas eu não achei. Eu tô aqui na de 500. Eu acho que não dá, geladinho, porque essa daqui, você sabe que a câmera é do tempo, aquela lá no Dragon Ball onde a gente treina, tipo assim, é como se fosse que vários dias na Terra lá passa, tipo assim, segundos ou minutos, sabe? Sim, sei. E aí a gente precisa estar na classe Elite pra fazer isso e aí sim ganhar os 5 milhões, por isso que é muito, por isso. Porque aqui é o lugar do tempo lá, que passa bem rápido, sabe? Mas agora eu vou lá no de 500 mil, que eu preciso fazer flexões. Onde é o de 500 mil? É o... Ah, sim. Eu vou agora no de 500 mil de força, que eu acho que fica aqui do lado. É, eu tava aí agora, só que o meu já está no máximo. Agora eu preciso das flexões. Cheguei aqui no de 500k de força. E cada soco que eu dou agora, eu ganho muito. Olha isso. Milhões e milhões. Preciso só ficar um pouco mais forte pra eu conseguir evoluir e sair desse nível Saiyajin. Eu acabei de matar um cara que deu soco. Parece que eu tô ficando forte, hein, geladinho. Eu vou evoluir. Eu acho que é o nível Elite que precisava. Classe Elite, agora dá pra entrar na cápsula do tempo lá. Nossa, eu quero muito isso. Estou chegando na cápsula do tempo agora, geladinho. E vamos ver se o negócio dá... Oh, entrei na câmera do tempo, geladinho. Aonde você entrou? Lá na ilha voadora, sabe? Ah, sei. Deu certo. Agora você deu tá certo. Treinando lá. Oh, ali em cima, você não vai acreditar. Ganha os dois ao mesmo tempo, geladinho. Sério isso? Nossa, geladinho, um soco aqui. Eu ganho 15 milhões. E uma meditação, eu ganho exatamente 60 milhões. Calma, eu já tô evoluindo e tô chegando aí. Isso, o negócio é muito roubado. Nossa, eu vou ficar na força nível máximo. Esse é o meu objetivo agora. Pra ir pro próximo nível agora, eu vou precisar de 4 bilhões, geladinho. É, a vida de um Super Saiyajin não é fácil. É, vai achando que carregar peso e lutar contra inimigos é fácil. Eu já consegui pro nível 6, mas é porque também, geladinho, aqui eu tava ganhando 100 milhões, mano. É, isso aí é muito era 4 rápido. Bilhões pra evoluir e ganhando 100 milhões por segundo foi 2 minutos. Sim, rápido demais. É porque a cápsula do tempo, o próprio nome já diz, né? Eu evoluo aqui muito mais rápido. É vezes 300 os boosts aqui. Eu vou gastar meu dinheiro aqui na resistência. Nossa, gastei tudo e ainda não foi o suficiente pra chegar na resistência nível 2. Geladinho, agora que eu sou o mais forte do mundo, cara, porque eu sou o Saiyajin super mais poderoso de todos, você sabe, né? Claro que não, Lopes. É que você não viu eu ainda. Agora pra eu ir pro próximo nível, eu preciso de 200 bilhões. Vamos vir aqui na cápsula do tempo. Na verdade, a câmera do tempo. E aqui eu posso ter a maior força de todas.
Será que depois dessa evolução aqui de cabelo, que aqui nessa câmera do tempo não dá pra ver muito, será que eu vou ganhar novos poderes? Ah, Geladinho, é você esse aí? Qual? Eu tô aqui na nave. É, eu também, na câmera do tempo? Não, na nave, aqui pegando energia. Tem um cara girando ali, parece ser você, não é você não, né? Não, mas agora eu vou aí. Nossa, aqui é qualquer lugar que ganha poder, eu achava que era só ali em cima. Eu tô indo aí agora, Lopers, quero ver se isso aí vai funcionar pra mim agora. Nossa, aqui é muito forte, aqui ganha muita força, muito poder. O problema é a resistência. Como vai, Super Saiyajin mais fraco que eu já vi? Mais fraco? Ó, você sai daqui, hein? Cara, um soquinho meu, você já era, cara. Um soquinho meu e você já era. Você tem certeza disso? Tô vendo o soquinho. Vendo o soquinho. Meu cabelo acabou de evoluir de novo. Nossa, é o Super Saiyajin. Eu não tô enxergando brigando. Nada. Tá tudo eu branco. Ai, tem que descer um pouco. Vamos descer um pouco. Ah, não, mas é que agora é o modo do céu. Tá tudo branco. Desce aqui então, cara. Vem no soco, vai. Não, é isso! Não acredito. Eu e você morreu ao mesmo tempo. Mas foi pra quem? Foi pra você mesmo? Sei lá. O que importa, Geladinho, é que assim conseguimos nos tornar os Super Saiyajins mais fortes que existem! Ihuuu! Agora sim, mais forte do que o mais forte anterior. Ihuuu!